descobrindo quem realmente somos. Eckhart Tolle. Conhece-te a ti mesmo. Essas palavras estavam inscritas acima da entrada do Templo de Apolo, em Delfos, lugar do oráculo sagrado. Na Grécia Antiga, as pessoas visitavam um oráculo esperando descobrir o que o destino lhes reservava ou o que fazer em determinada situação. É provável que a maioria delas lesse a frase sem compreender que ela indicava uma verdade mais profunda do que qualquer coisa que o oráculo pudesse dizer. Talvez os visitantes também não compreendessem que, por mais importante que fosse a revelação ou exatas as informações que recebessem, elas acabariam por se mostrar inúteis, não os salvariam de infelicidades futuras nem de sofrimentos criados por eles mesmos caso deixassem de encontrar a verdade contida na exortação: conhece-te a ti mesmo. O significado implícito destas palavras é: antes de qualquer indagação, faça a pergunta fundamental da sua vida: quem sou eu? As pessoas inconscientes, e muitas permanecem nesse estado, presas ao ego ao longo de toda a existência, rapidamente nos dirão quem elas são, seu nome, sua ocupação, sua história pessoal, a forma ou a condição do seu corpo e qualquer outra coisa com a qual se identifiquem. Outras podem parecer mais evoluídas porque se consideram almas imortais ou espíritos divinos. Mas será que elas conhecem de fato a si mesmas? Ou será que apenas acrescentaram alguns conceitos espiritualistas ao conteúdo da mente? Conhecer a si mesmo é algo muito mais profundo do que a adoção de um conjunto de ideias ou crenças. As ideias e crenças espirituais podem, no máximo, ser indicadores úteis, no entanto, poucas vezes têm o poder de desalojar os conceitos centrais mais firmemente estabelecidos de quem pensamos que somos, os quais fazem parte do condicionamento da mente humana. O profundo autoconhecimento não tem nada a ver com nenhuma ideia que esteja flutuando em torno da nossa mente. Conhecer a nós mesmos é estarmos enraizados no ser, em vez de estarmos perdidos na nossa mente. Quem pensamos que somos? Nosso sentido de quem somos determina o que percebemos como nossas necessidades e o que importa na nossa vida. E o que nos interessa tem o poder de nos irritar e perturbar. Podemos usar isso como um critério para descobrir até que ponto nos conhecemos. O que nos interessa não é o que dizemos nem aquilo em que acreditamos, mas o que nossas ações e reações revelam como importante e sério. Portanto, talvez queiramos nos fazer a seguinte pergunta: o que me irrita e perturba? Se coisas pequenas têm a capacidade de nos atormentar, então quem pensamos que somos é exatamente isto: pequenos. Essa é a nossa crença inconsciente. Quais são as coisas pequenas? No fim das contas, todas as coisas são pequenas, porque todas elas são efêmeras. Podemos até dizer: sei que sou um espírito imortal, ou estou cansado deste mundo louco, tudo o que quero é paz. Mas
até o telefone tocar. Más notícias. O mercado de ações caiu. O acordo pode não dar certo. O carro foi roubado. Nossa sogra chegou. Cancelaram a viagem. O contrato foi rompido. Nosso parceiro ou parceira foi embora. Alguém exige mais dinheiro. Somos responsabilizados por algo. De repente, ocorre um ímpeto de raiva e de ansiedade. Uma aspereza brota na nossa voz. Não aguento mais isso. Acusamos e criticamos. Atacamos, defendemos ou nos justificamos. E tudo acontece no piloto automático. Alguma coisa, obviamente, é muito mais importante agora do que a paz interior que um momento atrás dissemos que era tudo o que desejávamos. E já não somos mais um espírito imortal. O acordo, o dinheiro, o contrato, a perda ou a possibilidade de perda são mais relevantes. Para quem? Para o espírito imortal que dissemos ser? Não. Para nosso pequeno eu, que busca segurança ou satisfação em coisas que são transitórias e fica ansioso ou irado porque não consegue o que deseja. Bem, pelo menos agora, sabemos quem de fato pensamos que somos. Se a paz é de fato aquilo que desejamos, então devemos escolhê-la. Se ela fosse mais importante para nós do que qualquer outra coisa, e se nós nos reconhecêssemos de verdade como um espírito, em vez de um pequeno eu, permaneceríamos sem reagir e num absoluto estado de alerta quando confrontados com pessoas ou circunstâncias desafiadoras. Aceitaríamos de imediato a situação e, assim, nos tornaríamos um com ela, em vez de nos separarmos dela. Depois da nossa atenção consciente, surgiria uma reação. Quem nós somos? A consciência, e não quem pensamos que somos. Um pequeno eu estaria reagindo. Isso seria algo poderoso e eficaz, e não faria de ninguém, nem de uma situação, um inimigo. O mundo sempre se assegura de impedir que nos enganemos por muito tempo sobre quem de fato pensamos que somos, nos mostrando o que realmente é importante para nós. A maneira como reagimos a pessoas e situações, sobretudo quando surge um desafio, é o melhor indicador de até que ponto nos conhecemos a fundo. Quanto mais limitada, quanto mais estreitamente egoica é a visão que temos de nós mesmos, mais nos concentramos nas limitações egoicas, na inconsciência dos outros e reagimos a elas. Os erros das pessoas ou o que percebemos como suas falhas se tornam para nós a identidade delas. Isso significa que vemos apenas o ego nos outros e assim fortalecemos o ego em nós. Em vez de olharmos através do ego deles, olhamos para o ego. E quem está fazendo isso? O ego em nós. As pessoas muito inconscientes sentem o próprio ego por meio do seu reflexo nos outros. Quando compreendemos que aquilo a que reagimos nos outros também está em nós, e algumas vezes apenas em nós, começamos a nos tornar conscientes do nosso próprio ego. Nesse estágio, podemos também compreender que estamos fazendo às pessoas o que pensávamos que elas estavam fazendo a nós. Paramos de nos ver como uma vítima.
nós não somos o ego. Portanto, quando nos tornamos conscientes do ego em nós, isso não significa que sabemos quem somos. Isso quer dizer que sabemos quem não somos. Mas é por meio do conhecimento de quem não somos que o maior obstáculo ao verdadeiro conhecimento de nós mesmos é removido. Ninguém pode nos dizer quem somos. Seria apenas outro conceito. Portanto, não nos faria mudar. Quem nós somos não requer crença. Na verdade, toda a crença é um obstáculo. Isso não exige nem mesmo nossa compreensão, uma vez que já somos quem somos. No entanto, sem a compreensão, quem nós somos não brilha neste mundo. Permanece na dimensão não manifestada, que, é claro, é seu verdadeiro lar. Nós somos, então, como uma pessoa aparentemente pobre, que não sabe que tem uma conta de 100 milhões de reais no banco. Com isso, nossa riqueza permanece um potencial oculto. Quem nós pensamos que somos está intimamente ligado a como nos consideramos tratados pelos outros. Muitas pessoas se queixam de que não recebem um tratamento bom o bastante. Não me tratam com respeito, atenção, reconhecimento, consideração. Tratam-me como se eu não valesse nada. Quando o tratamento é bondoso, elas suspeitam de motivos ocultos. Os outros querem me manipular, levar vantagem sobre mim. Ninguém me ama. Quem elas pensam que são é isto. Sou um pequeno eu, carente, cujas necessidades não estão sendo satisfeitas. Esse erro básico de percepção de quem elas são cria um distúrbio em todos os seus relacionamentos. Esses indivíduos acreditam que não têm nada a dar e que o mundo, ou os outros, estão ocultando delas aquilo de que precisam. Toda a sua realidade se baseia num sentido ilusório de quem elas são. Isso sabota situações, prejudica todos os relacionamentos. Se o pensamento de falta, seja de dinheiro, reconhecimento ou amor, se tornou parte de quem pensamos que somos, sempre experimentaremos a falta. Em vez de reconhecermos o que já há de bom em nossa vida, tudo o que vemos é carência. Detectarmos o que existe de positivo na nossa vida é a base de toda a abundância. O fato é o seguinte: seja o que for que nós pensemos que o mundo está nos tirando, é isso que estamos tirando do mundo. Agimos assim porque, no fundo, acreditamos que somos pequenos e que não temos nada a dar. Se esse for o seu caso, experimente fazer o seguinte por 2 semanas e veja como sua realidade mudará. Dê às pessoas qualquer coisa que você pense que elas estão lhe negando. Elogios, apreço, ajuda, atenção. Você não tem isso? Haja exatamente como se tivesse, e tudo isso surgirá. Logo depois que você começar a dar, passará a receber. Ninguém pode ganhar o que não dá. O fluxo de entrada determina o fluxo de saída. Seja o que for que você acredite que o mundo não está lhe concedendo, você já possui. Contudo, a menos que permita que isso flua para fora de você, nem mesmo saberá que tem. Isso inclui a abundância, a lei segundo a qual o fluxo de saída determina o fluxo de entrada. Ela é expressa por Jesus nesta imagem marcante.
dai e dar-se-vos-á. Colocar-vos-ão no regaço, medida boa, cheia, recalcada, sacudida e transbordante, porque, com a mesma medida com que medirdes, sereis medidos vós também. A fonte de toda a abundância não está fora de você. Ela é parte de quem você é. Entretanto, comece por admitir e reconhecê-la exteriormente. Veja a plenitude da vida ao seu redor, o calor do sol sobre sua pele, a exibição de flores magníficas num quiosque de plantas, o sabor de uma fruta suculenta, a sensação no corpo de toda a força da chuva que cai do céu. A plenitude da vida está presente a cada passo. Seu reconhecimento desperta a abundância interior adormecida. Então, permita que ela flua para fora. Só o fato de você sorrir para um estranho já promove uma mínima saída de energia. Você se torna um doador. Pergunte-se com frequência: o que posso dar neste caso? Como posso prestar um serviço a esta pessoa nesta situação? Você não precisa ser dono de nada para perceber que tem abundância. Porém, se sentir com frequência que a possui, é quase certo que as coisas comecem a acontecer na sua vida. Ela só chega para aqueles que já a têm. Parece um tanto injusto, mas é claro que não é. É uma lei universal. Tanto a fartura quanto a escassez são estados interiores que se manifestam como nossa realidade. Jesus fala sobre isso da seguinte maneira: pois ao que tem, se lhe dará, e ao que não tem, se lhe tirará até o que não tem.